Ministro, eu gostaria de começar agradecendo a sua participação na Voz do Brasil e também no Repórter Brasil e começar perguntando para o senhor sobre um programa muito importante que é o ProTrilhos, tão importante aí para o comércio, para a indústria, para o agronegócio e também para diminuir o que a gente chama aí de custo Brasil. Queria que o senhor falasse um pouquinho desse programa para a gente. O ProTrilhos é a maior inovação que nós vamos ter no setor de transportes. Ele, no final das contas, representa uma estratégia ferroviária baseada em três pilares: um pilar de novas concessões, de renovações antecipadas de contratos de concessão existentes com obrigações de investimentos, inclusive investimentos em outras malhas, e assim está nascendo a Ferrovia de Integração do Centro-Oeste, e agora um programa de autorizações ferroviárias, que sem dúvida nenhuma vai provocar o maior avanço nesse segmento nos últimos 100 anos. A gente recebeu 49 pedidos de autorização para empreendedores que querem construir segmentos ferroviários, operar ferrovias. Isso representa aí mais 12.900 quilômetros de ferrovias no Brasil e 165 bilhões de investimento privado. Com essas ferrovias que vão entrar em operação nos próximos anos, a dependência do modo rodoviário diminui, a gente deve ter uma participação do modo ferroviário na matriz que vai dobrar, vai sair dos atuais 20% para 40%. Isso, além de ser muito mais sustentável, mas muito mais eficiente do ponto de vista energético, vai representar um ganho de eficiência e de custo muito grande. O custo Brasil, a gente estima que deve cair 35% com essa disponibilidade de oferta ferroviária que virá aí nos próximos anos. A gente fala do ganho econômico, mas o ganho para o meio ambiente é enorme também se a gente falar de investir em ferrovias, né, ministro? Sem sombra de dúvida, cada ferrovia dessa vai substituir milhões de toneladas de CO2 da atmosfera. Então é menos emissão de CO2, é menos emissão de material particulado, são menos acidentes, né, são menos colisões, e todo mundo ganha com isso. Então, do ponto de vista da sustentabilidade, é muito relevante. A gente vai ter uma frota e um setor de transporte muito mais verde, muito mais sustentável. Falou-se muito das parcerias com a iniciativa privada nesse ano. Como que o senhor pode fazer um balanço dessas parcerias? Olha, foi um ano em que nós ousamos, mesmo num ano de crise, provocada ainda pelas repercussões da pandemia do Covid, a gente se lançou ao mercado, ousamos, testamos e tivemos êxito. Foram realizados muitos leilões, a gente já chegou a 79 leilões realizados. Só este ano a gente contratou quase 40 bilhões de reais com a iniciativa privada, fizemos leilão de 22 aeroportos, fizemos 13 arrendamentos portuários, fizemos leilões de 3 rodovias e o leilão de uma ferrovia. Então, um ano realmente para ficar na história, um ano que foi muito bem sucedido em termos de parcerias. Além disso, foi um ano que a gente continuou a estruturação de projetos. Então, avançamos bastante, então isso permite dizer que no ano que vem nós teremos leilões também igualmente importantes, com a primeira privatização portuária da nossa história, que vai ser do Porto Espírito Santo, a sétima e última rodada de concessões de aeroportos, onde a gente transfere os 16 últimos aeroportos da Infraero para iniciativa privada, incluindo Congonhas e Santos Dumont. Vamos ter leilões importantes de rodovias, como as rodovias do Bloco do Paraná, são 6 lotes de rodovias lá, a BR-381 Minas com a 262 Espírito Santo, que é a ligação de Belo Horizonte com a Governador Valadares e João Levade com a Viana, a BR-116 Rio de Janeiro e Minas, com a ligação do Rio de Janeiro para o Governador Valadares. Enfim, nós vamos ter um ano de 22 também importante, repleto de realizações, muito em função daquilo que foi construído, principalmente ao longo do ano de 2021. Mas a gente falou das parcerias com a iniciativa privada, mas também tem os investimentos do governo federal que foram feitos. Tem como o senhor fazer um balanço desses investimentos para a gente? Olha, esse ano nós estamos concluindo com mais de 2 mil quilômetros de novas rodovias entregues, são duplicações, restaurações, recuperações, novas pavimentações, muitas pontes que separavam até unidades da federação do resto do Brasil. Veja que nós entregamos a ponte do Abunã na ponta do estado de Rondônia, quase na fronteira com o estado do Acre, que era uma coisa que separava o estado do Acre do resto do Brasil. Então era ruim para empreendedores, para caminhoneiros que por ali passavam. Então é algo que trouxe esperança e entusiasmo para aquela região.
além da ponte Santa Filomena, entre Piauí e Maranhão, da ponte sobre o Rio São Francisco, na BR-101 Sergipe, e tantas outras entregas importantes. A gente viu a Ferrovia Norte-Sul operando na direção de Estrela do Oeste até Rio Verde, obras fundamentais em vários estados, como duplicações, restaurações, terminais portuários de pequeno porte na Amazônia, e para aquelas pessoas, esses terminais são fundamentais, porque representam a conectividade, a opção de transporte, muitas vezes, que eles têm, muitos investimentos na aviação regional. Então, de fato, é uma infraestrutura que está florescendo, está surgindo, se desenvolvendo. As viagens internacionais, Estados Unidos, Europa, Oriente Médio, vão trazer bons frutos para o Brasil? Não tenho dúvida que sim. Nós tivemos aí conversas com diversos tipos de investidores, fundos de pensão, fundos soberanos, fundos de investimento, operadores de infraestrutura. E é impressionante a boa repercussão que o nosso programa de investimentos está tendo lá fora. Existe uma confiança muito grande no que está sendo feito aqui dentro, um reconhecimento da qualidade do nosso programa, do tamanho do nosso portfólio, da qualidade da nossa estruturação. Isso tem despertado interesse, e com algumas medidas que estão sendo tomadas em termos de reforma de câmbio, em termos de nova lei de debêntures, em termos de mudança na estrutura de financiamento, né, onde a gente vai ter um modelo cada vez mais próximo do Project Finance, a gente vai ter aí uma avalanche de recursos vindo para o Brasil. É o maior programa de infraestrutura do mundo, é o programa que está chamando mais a atenção dos investidores, e eu tenho certeza que a gente vai colher os resultados dessas visitas. A gente conseguiu ativar o interesse do investidor estrangeiro com o nosso programa de infraestrutura. Ministro, as considerações do senhor sobre 2021 e as expectativas para 2022. O ano de 2021 foi um ano extremamente positivo nesse setor da infraestrutura, um ano de muitas realizações, de entregas de obras, de realização de leilões emblemáticos, improváveis até. Muito se duvidava da nossa condição de fazer um grande leilão de aeroportos. Um ano em que a gente ainda sofre com a pandemia, que afetou em cheio o setor de aviação. E nós tivemos um grande sucesso, 22 aeroportos leiloados para iniciativa privada. É o ano do grande leilão do Terminal de Líquidos de Santos. Foi o ano do leilão da Nova Dutra, 15 bilhões de investimento com redução de tarifa. Então, a gente mostra que a estratégia adotada pelo governo federal foi correta, de não prorrogar aqueles contratos da década de 90. Era possível aproveitar o que nós ganhamos em termos de conhecimento, com o que nós avançamos em termos de curva de aprendizado, aprendemos realmente a estruturar projeto. Temos uma situação hoje macroeconômica muito melhor do que nós tínhamos naquele tempo, com menos incertezas econômicas, e conseguimos fazer um leilão muito bem sucedido, onde a gente vai trazer muito investimento baixando tarifa. Isso é uma coisa extremamente relevante, que é custo Brasil na veia, numa rodovia que é tão movimentada. Então, a gente conseguiu dar demonstrações de acerto de estratégia, tivemos mudanças de marco legal que são extremamente relevantes, tivemos a aprovação do novo Código de Trânsito, nós tivemos o novo marco das ferrovias, o novo marco da cabotagem, o novo marco do transporte rodoviário interestadual de passageiro, a aprovação do documento de transporte eletrônico. Ou seja, no campo legislativo, no campo dos marcos, nós avançamos muito, e esses marcos aprovados vão permitir uma avalanche de investimento também no setor da cabotagem, no setor da ferrovia. Ou seja, vamos ter uma matriz cada vez mais equilibrada, né, com muito investimento chegando. E o ano de 22 vai chegar na mesma linha, com mais entrega de obra, com mais leilões realizados, com mais comemorações na Bolsa e com muito investimento contratado. A gente vai chegar no final de 22, só aqui no Ministério da Infraestrutura, com mais de 300 bilhões de reais contratados com iniciativa privada, que vão virar obra nos próximos anos. Então, o Brasil vai virar um grande canteiro de obra, e a infraestrutura vai ser uma grande alavanca para o desenvolvimento do país, para a geração de emprego e também para o enfrentamento do nosso problema de produtividade. Por meio da infraestrutura, a gente vai ter cada vez mais produtividade. Tá certo, ministro. É isso. Em nome das equipes da Voz do Brasil e Repórter Brasil, obrigada pela sua participação. Um excelente fim de ano para o senhor e um ótimo 2022. Para todos nós, que o Natal chegue trazendo aí alegria para todos os lares, e que 2022 seja um ano de muitas vitórias.